Bom, gente, hoje nós vamos falar sobre beleza, sobre maquiagem, sobre moda. Para isso, nós viemos a um estúdio que há muito já vem fazendo sucesso, porque está sempre preocupado em trazer as novidades desse mercado que é tão rápido e tão tecnológico ao mesmo tempo. Agora a gente vai conversar com Neta, que é responsável por tudo isso e que oferece para as clientes e para os salões de Natal todo esse know-how de produtos, de marcas, que dão essa credibilidade. Eu acho que é interessante isso. Me fala um pouquinho do conceito do estúdio, que é super inovador, é isso, né? É, exatamente. Aqui o conceito é beleza, né? Tá na cara. Eu pensei em quê? Isso aqui tem é pequeno, o espaço é pequeno, e tem tudo a ver com um banheiro, uma bancada de um banheiro de uma mulher. Sempre focada para o profissional, né? O profissional vem aqui, eu agrego tudo para ele, ele não tem necessidade de ir hoje a São Paulo, em outro país, para comprar, porque aqui tem tudo. Vamos mostrar, gente? Aqui a gente tem uma bancada maravilhosa, cheia de produtos interessantes. O produto é tecnológico, o resultado é incrível e as embalagens são lindas. A gente tem aqui uma bancada que parece assim, sonho de consumo de qualquer mulher. Fala pra mim quais são os produtos mais pedidos no momento. No momento, hoje a Dolce & Gabbana, como eu lhe disse, em termos profissionais, os tops querem esse. Porque ele realmente é natural, ele é uma mousse. Você pode ver que ele, ó, é uma mousse. Que é campeão de venda, acho mundial até. Isso aqui é um prime, né, profissional da Benefit, que ele depois que você coloca, ele fica, a sua pele fica encerada. Isso aqui também é fantástico. Custo-benefício, isso aqui é maravilhoso. Ele camufla, né? Exatamente todas as imperfeições da pele. E quando termina, você não precisa passar base, não precisa passar mais nada. Já está, o resultado já está feito. Fala qual é a sombra do momento, a cor ou a MAC ainda é a líder nesse segmento? Não, a MAC em relação a Brasil é líder em tudo, viu? Não tem como a gente... E quais são as cores queridinhas da Natalense? É sempre o clássico, né? O marrom começa com o preto, aquela mistura fazendo, né? E vai para o brilho, né? Os pigmentos que elas adoram. A cliente gosta de brilho. Ave Maria, adoram. Olha, essa paleta aqui, você vê todas as cores. Você vê o marrom, você vê o marrom com brilho. Você vê o verde, você vê o rosa, que isso aqui é campeão de toda mulher deve ter o clássico numa paleta, que é o marrom, preto, essa tonalidade de rosa, né? O branco natural, que é importante também, entendeu? Gente, uma das coisas que eu achei mais legal é que a gente tem aqui uma bancada e ela tem o provador de quase todos os produtos. Ou seja, é possível testar, né? Ver a eficácia do produto na pele. É importante, porque na hora que, por mais que você veja uma propaganda até na internet que você peça, não é a mesma coisa de você sentir aquilo na pele, de você estar vendo. Fazer o convite, gente, para as clientes que ainda não conhecem o estúdio. Eu acho que é super interessante essa ideia de funcionalidade, de você pegar no produto, de sentir o resultado. Eu acho que isso é super válido e é resultado de uma mulher que viaja o mundo inteiro e que pesquisa muito e que sempre traz para os seus clientes o melhor resultado. Fica o convite? Com certeza. Eu quero que vocês todas venham conhecer. Não é obrigado. A pessoa que entra aqui, ela se sente muito à vontade. Porque não é obrigada a comprar. Realmente, eu atendo as pessoas que ela conheça a proposta do estúdio, que além de vender, eu também faço maquiagem, eu tenho produtos, eu tenho serviço de manicure e pedicure. Então, é tudo isso aqui que eu quero agregar, que a mulher se sinta bem, com inovação. E outra coisa, você vem aqui, você conhece, você se distrai, é muito importante as cores nos olhos. Então, aqui é muito colorido e você pode vir brincar seu Carnatal aqui e seu verão 2013 aqui no NT Makeup.
was gone. But I ain't never lost a man that didn't deserve it. Maybe treated like a punk, you know that's unheard of. Bom, gente, hoje o quadro de moda do programa Portfólio veio até a loja Italianíssimo, que, como o nome mesmo diz, traz marcas que são objeto de desejo de muita gente no mundo todo. Até porque a Itália é um polo de moda incrível. Muito e bom. A Cris vai contar pra gente um pouco da história dessa loja, como foi que surgiu. Vocês estão já no mercado há um mês e já sentindo o clima da mulher, do cliente natalense. Me fala como foi que surgiu, Cris, a ideia de montar a loja. A ideia surgiu assim, eu estou aqui no Brasil faz 2 anos, eu fui pesquisando um pouco de moda aqui no Brasil. E apesar de ter tanta coisa bonita aqui, eu vi que estava faltando algo, né? Como a gente vem da Itália, conhecer muito a moda da Itália, a gente pensou de dar um up também para assim, para a cidade mesmo, para agradecer também. A loja ficou linda e as peças são realmente incríveis. Me fala um pouco das marcas que são trabalhadas aqui na loja. Agora sim, a gente está trabalhando com muitas marcas. Todas são importadas da Itália diretamente. E tem marca Valentino, que é muito conhecida na Itália. O top, vamos dizer, da Itália. Missoni, Pinco, Gianfranco Ferré, Rocco Barocco. São todas marcas muito bonitas aqui na Itália. São justamente o top, né? Com um preço muito acessível. Tenho que precisar disso, porque às vezes as pessoas se assustam de entrar, porque acham que são preços que não são assim, que vai acabar no bolso das pessoas, mas são tão assim, a gente acha que está no mesmo nível das outras lojas. Das marcas nacionais, talvez? Das marcas nacionais, talvez. Então é importante a gente desmistificar isso, né? É verdade. Existem algumas peças, e o interessante, gente, eu já dei uma olhada na coleção, são peças clássicas, atemporais, que a gente consegue ir para diversas ocasiões, desde o casual. Pode encaixar em qualquer ocasião, porque tem coisas muito clássicas também para mulher, tem coisas bem assim, jovem, tem coisa casual, tem um pouco de tudo, né? Só olhar e escolher as peças que mais. Cris, masculino e feminino? Sim, masculino e feminino. Também, sim. São marcas que valorizam muito a alfaiataria, o corte, o acabamento. Eu acho que existe um cuidado muito grande, porque são marcas muito renomadas. Verdade. Dá pra ver, assim, pegando uma peça, dá pra ver o corte, assim, o acabamento. São muito lindas. E são atemporais? Também, também. Porque a marca italiana, sim, tem coisas pra temporada, mas tem coisas também que você pode usar, assim, 10 anos, sem ver que... Não dá pra que mudou a estação, por exemplo, né? Que passou aquela moda. Agora eu também vi acessórios muito legais. Me fala um pouquinho dessa parte. Temos bolsas e sapatos italianos, todos os dois. E cinto também masculino. E gravata. Me fala um pouco. São tantas coisas que esqueço, né? Vou dizendo, mas... Me fala um pouco das marcas, pelo menos em relação aos acessórios. São as mesmas marcas das roupas? Também. Tem, assim, tem bolsa de Ferré, tem cinto de Gianfranco Ferré também. Tem sapato da Guess, tem assim, por aí vai. E realmente com preços que cabem no bolso, acho, é isso? Sim, porque eu acho que eu dei uma pesquisadinha por aqui, eu acho que talvez está abaixo também, então não é muito caro não. É interessante convidar as pessoas para visitarem a loja, porque a localização, gente, é muito fácil chegar até aqui. Fica exatamente entre a Hermes da Fonseca e Afonso Pena, na Rua Trairi. Exatamente, no primeiro andar, tem que olhar para cima. Mas a fachada é enorme, a loja é linda, super confortável. E eu acho bacana que existe toda essa consultoria de vocês estarem aqui sempre para dar assistência para a mulher ou para o homem que quiser provar uma roupa ou tiver alguma dúvida na produção, vocês estão sempre por aqui. A gente está aqui para dar uma assessoria também, para misturar as coisas, né, para ver como é que fica. Estamos aqui para ajudar. Faz o convite, então, para as pessoas virem conhecer a loja. Tá certo. Eu convido todo mundo aqui para conhecer a loja, para tomar confusão comigo e olhar as peças. Muito bacana.